Olha só, hoje nós vamos falar de coisa boa. A partir deste ano, o Enem terá duas modalidades de provas. As impressas, com aplicação prevista para os dias 1º a 8 de novembro, e as digitais para os dias 22 e 29 de novembro. Cerca de 100 mil participantes vão poder escolher entre as duas modalidades. O participante que optar por fazer o Enem impresso não poderá se inscrever na edição digital e, após concluir o processo, não poderá alterar sua opção. De acordo com o INEP, todos os participantes que se adequarem nos perfis especificados nos editais, mesmo sem o pedido formal, terão isenção de taxa. Tudo isso de acordo com o portal Agência Brasil. No site da AGN você tem tudo detalhado para você fazer tudo certinho. Boa sorte a todos! A Polícia Militar foi acionada no Hospital Municipal de Vila Rica, pois um homem teria dado entrada com uma perfuração proveniente de uma faca na madrugada desta segunda-feira, dia 11. De acordo com as informações do portal Olhar Alerta, testemunhas relataram aos policiais que várias pessoas faziam a ingestão de bebidas alcoólicas em uma residência localizada na zona rural, quando uma discussão foi iniciada entre um homem e uma mulher. E durante a briga, a suspeita deferiu um golpe de faca na barriga da vítima. Outras pessoas conseguiram segurar a mulher e retirar a faca de suas mãos. Ela foi presa e o homem levado ao hospital municipal para atendimento médico, visto que suas vísceras ficaram expostas. A tentativa de homicídio será investigada pela Polícia Judiciária Civil. A Secretaria Estadual de Saúde de Mato Grosso notificou, até a tarde de domingo, dia 10, 519 casos confirmados com Covid-19 em Mato Grosso, sendo registrados 18 óbitos em decorrência do coronavírus no estado. As mortes mais recentes envolveram um residente de Barra do Garças e outro de Ponte Branca, que também estava hospitalizado na Barra. Portanto, a cidade de Barra do Garças tem 4 óbitos confirmados. No site da AGN também você encontra tudo detalhadinho sobre cada região. E a Prefeitura de Vila Rica, por meio da Secretaria de Assistência Social, através do CRAS, realizou na manhã desta sexta-feira, dia 8 de maio, uma panfletagem como parte das ações desenvolvidas durante o mês de combate à violência sexual contra crianças e adolescentes. De acordo com o portal Agência Notícia, a ação foi realizada no centro da cidade e contou com a presença da equipe multidisciplinar que compõe o CRAS. De acordo com a secretária Lucy Meire, a ação alusiva ao Dia Nacional de Combate à Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes, lembrado do dia 18 de maio, visa conscientizar a população em torno da campanha Faça Bonito. Nossa equipe continuará atuando preventivamente e incentivando as denúncias de casos em que ocorre a exploração infantil. Nosso objetivo é chamar a atenção da população em geral, para que juntos possamos combater essa prática de crime, destaca a secretária. Que ação bonita, né, gente? Bom, essas foram as principais do final de semana. Nós ficamos por aqui e até amanhã. Tchau!